já que o bagulho ficou sério. Então escuta o que eu vou te falar. Esse é o Benezinho Shake, tem que respeitar.
cima. Alvo na mira confirmado. Aqui é atacante 3. Já que o bagulho ficou sério, então escuta o que eu vou te falar. Esse é o Benezinho Shake. Tem que respeitar.